Bem, a gente foi procurado pela firma Agilent para fazer essa parceria. Na verdade, eles estavam buscando laboratórios no Brasil para trabalhar, que trabalham, têm experiência nessa área de segurança alimentar, na área de agrotóxicos ou pesticidas, como a gente usa o termo também. E dentre as várias possibilidades, eles visitaram os laboratórios, esteve presente o diretor da empresa lá dos Estados Unidos aqui no nosso laboratório, visitou outros laboratórios e nós fomos, por sorte, escolhidos para fechar essa parceria com eles. E esse termo de cooperação, ele envolvia então essa sessão, né? Nós recebemos esse equipamento, ele está cedido inicialmente por um ano, com possibilidade de prorrogação desse acordo. E nessa parceria foi estabelecido então um cronograma de trabalho para a gente desenvolver algumas pesquisas nessa área de resíduos e contaminantes em alimentos. O que está incluso nesse cronograma de trabalho, professor? Bem, a ideia é a gente fazer, desenvolver trabalhos com diferentes matrizes. Assim, a gente vai começar com, tem a parte de frutas, parte de cereais, água, vinho e outras culturas de interesse. Inicialmente, a gente tem um trabalho bastante grande, que é estabelecer a parte de identificação dos compostos. Tem toda uma parte de software bastante trabalhosa, que tem que ser estabelecida. E depois, a partir daí, vem a parte de preparo das amostras, né? e essas análises. Qual a importância desse controle dos alimentos numa região tão agrícola quanto a nossa? Bem, a gente já tem um histórico de parceria com vários departamentos aqui da universidade que são ligados à área de produção, não só vegetal quanto animal, mas também com cooperativas, Instituto Rio Grandense do Arroz e outras, que a gente acaba fazendo parcerias e dando apoio, suporte para gerar justamente essas informações. Tem vários trabalhos de campo que são realizados e depende de uma análise desse tipo para poder saber se o alimento está em condições, se sobrou resíduos acima do permitido. Então é importante a gente ter esses equipamentos no laboratório para poder também dar essa contrapartida. Por outro lado, também uma parte do acordo também visa a gente formar pessoal. Então, nós estamos dentro de um programa de pós-graduação em Química, que é excelência, é o nível máximo em termos de conceito na CAPES. E esses equipamentos permitem que a gente treine nosso pessoal, nossos alunos, que eles tenham essa possibilidade de trabalhar com equipamentos de, digamos assim, de alta tecnologia, né? Isso é importante, a gente consegue estar em nível, digamos assim, de conhecimento como os grandes centros nível mundial, assim, na área de científica. Esse equipamento é um cromatógrafo a líquido acoplado a um espectrômetro de massas, certo? Nessa parte do equipamento, você introduz a amostra, os componentes da amostra, os possíveis contaminantes vão ser separados e vão ser transferidos para o espectrômetro de massas. Ele vai identificar as moléculas presentes na amostra, né? Graças ao sistema de alta resolução, ele consegue fazer isso com uma precisão bastante grande e permite ter um grau de certeza bastante grande dos componentes dessa amostra. Como a gente trabalha com pesticidas, permite identificar que pesticidas estão na amostra e, além disso, determinar a concentração deles para o conhecimento se essa amostra atende os limites adequados para a preservação da saúde humana, certo? Que benefícios o laboratório que vai adquirir com o ganho dessa nova máquina por parte da Agilent? Os equipamentos que a gente tem até o momento, eles permitem identificar somente os pesticidas programados. Eu tenho um grupo de pesticidas, eu só vou ter resultado se eles estão presentes ou não. Esse equipamento permite que eu identifique qualquer pesticida ou substância que esteja presente. Certo? Então você vai fazer uma varredura, vai avaliar a estrutura química deles através do conhecimento do operador, do técnico, ou do software e determinar que outras substâncias podem estar na amostra. Então ele vai servir para fazer uma avaliação mais abrangente desse alimento. Ela permite você identificar, né, por exemplo, no uso ilícito de agrotóxicos. Algum produtor, alguém aplicou na propriedade do vizinho. O vizinho, por exemplo, não sabe que agrotóxico é esse, né? São propriedades. E ele quer saber, ele não tem ideia do que é. Então a gente tem como, através desse equipamento, identificar que substância é essa. Então essa é a grande vantagem. Inicialmente, nós fizemos dois trabalhos.
Um primeiro trabalho, então, atendendo o primeiro projeto da Agile, trabalhando com frutas, maçã, pera e uva, onde inicialmente nós fizemos um... Como o equipamento ele nos permite analisar compostos desconhecidos, nós, para avaliar a resposta do software em relação a esses possíveis compostos que vão estar presentes na amostra, a gente avaliou o quanto ele conseguiria reconhecer automaticamente esses compostos. Nós simulamos, então, nessas matrizes, adicionando a elas 105 compostos. E daí nós tratamos no software do equipamento para ver o quanto desses compostos o software conseguir identificar automaticamente. E o algoritmo, então, que ele gera, ele possibilitou a identificação de em torno de 180 compostos, para a gente poder avaliar os falsos positivos e falsos negativos de uma amostra. Seguido a isso, nós fizemos uma avaliação quantitativa. Essa avaliação quantitativa, então, nós simulamos a presença de pesticidas nessas amostras, né, em diferentes concentrações. Uma concentração mais baixa, uma intermediária e uma mais alta. Para avaliar o quanto o nosso procedimento de extração que nós utilizamos, que no caso é o procedimento, o método Catchers de extração, o quanto esse método ele era eficiente na recuperação e o quanto o equipamento ele conseguia identificar. O equipamento ele demonstrou ser bastante eficiente nesse tipo de análise.